Fala galera, beleza? Eu sou o Alê, seja bem-vindo a mais um vídeo do 7DS. E no vídeo de hoje, fazer a nossa missão de domingo, que é fazer você pegar suas recompensas aqui no Boss da Cavalaria, beleza? Tanto no modo normal, quanto no modo inferno, de preferência com um só time. Então vamos lá aqui pro modo inferno. A gente sempre monta a comp de acordo com as missões, beleza? Uma compzinha que eu nunca fiz. A Marga é um personagem que você basicamente pega naquele banner inicial. Gold é a mesma coisa. Aqui no lugar do Escanor pode entrar uma Brunilda tranquilamente. Mas eu vou botar o Escanor para dar uma mudada. E também podemos colocar aqui o nosso Melee. Lembrando que o Gold e o Escanor buffam esse cara, beleza? Em relação aos equipamentos, vamos lá. Nossa Margarete. HP e defesa, Gold HP e defesa, Escanor e melhor dos ataques e dano crítico. Associações priorizem HP e defesa, food de HP e defesa. Artefato, olha, tô utilizando nenhum, sabe? Pra você ver que dá pra você fazer de boa, bota aqui. Classe de combate, food de PV e um bora pro fight. Lembrando que as missões são bem importantes e você precisa concluir elas, beleza? Pra poder ter uma boa pontuação. Pra deixar bem claro. Então vamos lá. As missões aí, como vocês viram, não expliquei lá, mas vou explicar aqui, ó. Concluir 25 vezes com menos habilidades, na verdade, né? Até 25 skills, tranquilo. 300 mil de dano também é fácil de alcançar. O Gold é legal por causa dessa missão aqui de rank up e derrotar o último inimigo, né? Que no caso é a segunda vida do boss, com o Melee, que é um demônio. Fechou? Então, nada demais. Vamos jogar fora aqui esses cards. Eu vou meter ele a dedada, jogar fora. Quero ver se a gente pega mais rank up. Se terminar com um buff level 3 da Marvel, seria muito bom pra gente. Opa. Top. Passamos como? Arregaçando. Pode ser um rank up. Meu Deus, o Melee quer, hein? O boy veio nele, tudo bem, danada. Vai dar pra gente matar fácil, eu acho, já. Mas eu não quero matar ainda. Eu queria um rank up. Ou então um buff, tá ligado? Eu bater assim, assim. Na verdade, eu vou fazer assim. Vai dar ali melee. Aí bate Escanor, bate Gold de novo. E dá ali melee de novo. Será que mata? Não duvido. Calma, Escanor. Não precisa matar, não. Calma. Calma, time. Calma, time. Quem é essa, mano? É bala. Bora ver se rola o buff. Opa! Só foi falar nele. Tá aí. Muito bom. Então vamos dar rank up no próprio Gold. Beleza? Bora bater aqui. Bora bater. E bora. Gold. Beleza? A gente não vai buffar ainda. Por quê, Ale? Porque se a gente buffar, o boss rouba o buff, beleza? Então não é legal. Buffar agora. Calmou, sem pressa. Era pra gente ter tirado esse shield, mas tá bom. O próximo a gente vai bater com tanta força que ele vai ficar em choque. Olha o homem. Ó, nesse card aqui ele roubaria os buffs, tá ligado? Uma porradinha. Show. Rosão. Agora, ó. Lá um. Homem. Bate com o homem. E o Melee finaliza qualquer coisa, tá? Não, meu Deus. Não, não, confio, calma. Eu acho que o Meliodas vai finalizar. Pelo amor de Deus. Não é possível. Confio no homem, pô. É o Melee, né? Escanou, não, Escanou. Não inventa, não, Escanou. Ah, tá. Ai, ai, ainda fiz a sequência errada, mano. Se o Melee não mata, a gente tava lascado. Mas tá aí, tranquilo, mano. A gente concluiu todas as missões, tá? Sem muito estresse. Essa aqui, fica de olho pra essa missão aqui. O legal é que um próprio Melee ganha rank up. Então é muito fácil de você pegar cards level 3 dele, tá? Mas o Gold facilita muito, ainda buffa ele. Então é sensacional o Goldzão aí. Ah, bora pro resto das dificuldades. Também vai ser safe do safe, não tem mistério. De te deixar padrão, se você quiser mudar aqui os artefatos, colocar PV. Enfim, eu vou deixar assim mesmo. Bora meter bala. Legal também se a gente conseguir terminar com um buff da Marga ou algo do tipo, mas eu não vou ficar em busca disso não, tá? Basicamente eu vou dar ali rank up na Margarete, vou bater duas vezes com o Melee e acabou. Fechou? Não vou enrolar muito, não. Não tem necessidade, tá ligado? É 6K, você bate tranquilamente fazendo isso aqui que a gente vai fazer agora. Tranquilo, tranquilo, ó. Vamos lá. É simples, manos, ó. Rank up. Pá.
Aí fazer a sequência de cards do Melee aqui e pronto. Pode ser do Scanor, enfim, fica ao seu critério. É legal você fazer isso aqui, que dá uma estacada na Margarete, dá uma estacada na Relíquia do Golter. Enfim, só pra ter uma pontuaçãozinha minimamente boa, tá? Vai, garoto. Safe, é isso. Ah, mata com o Scanor. Pode matar com o Scanor, não tem mistério, não tem segredo. É fácil e rápido. 2 mil pontos, top. A gente vai agora pro Hard, que é o difícil. Também, mesma situação, sem nenhuma diferença do que a gente fez aqui no normal. Já só no extremo que a gente vai dar uma modificada, porque o boss tem duas vidas lá, então dá pra gente tentar pegar um buff level 3, dá pra gente tentar fazer alguma coisa, mas se não vir também, F, a gente mata e também pega uma boa pontuação, sem muito estresse. Ale, só sua box, sua classe de combate ali na box vai fazer muita diferença na minha conta? Bom, vai fazer um pouco sim, obviamente, não bora ser hipócrita, né? Com certeza vai fazer um pouco. Só que assim, dá pra bater a pontuação aí. E é o mínimo, né? Que é os 9K ali no réu. Tranquilo você bate, eu tenho certeza. E também aqui no nessas dificuldades normais, você também bate os 6K tranquilo. Tranquilo, mano. Só repete aí o que eu fiz. Certeza que você vai bater a sua pontuação e pegar suas recompensas aí, que é o principal e o que realmente importa. Aqui no GB, né? Nossa missão de domingo é essa, é pá, meter o louco e simplesmente pegar a nossa pontuação, meu parceiro. Não tem por que ficar aqui enrolando, não, tá ligado? Não tem, cara, é papo. Vamos lá agora aqui pro réu, sem muito estresse. Um pizinho aí de boa. Como eu falei, não tem o Scanor, mete a Brunilda, vai ser boa igual, é até melhor, tá? Eu particularmente curto bastante a Brunilda. Mas eu meti o Scanor porque justamente o Melee é bufado pelos 7 DS. E também pelos demônios. Então, temos 3 7DS contando com ele. Então é melhor ainda, tá? Mas se você meter a Brunilda, vai dar bom igual. Pode ter certeza que o Melee não precisa de muito não para ser monstruoso, entendeu? Ele é monstruoso por si só. Aqui eu vou jogar fora esses cards padrão. Como eu falei para vocês, se acabar rolando um rank up, top, um buff da Marga, sensacional. Ah, mas também se não rolar nada, a gente mete o louco e vai embora. O Scanor talvez mate, que o bicho é meio estressado, né? Bora ver. Não, faltou um pouquinho. Tá bom. Queria matar mesmo, não. Deixa eu ver. Ah, RNG vagabundo, viu? Aqui podia ser um rank up, né? Tudo bem. Pelo menos a gente limpa um pouco a mão antes de ir embora. Safe. Vamos lá aqui, ó. Joga fora. Fora. Joga fora. Bora limpar o máximo que deu a mão, mano. Se não vir o card aí também já. Fazer o quê? É a vida, né? É um rank up ou. É um. Cara. Duas possibilidades, né? Possível. Ó. Boa, veio. Tá. Ok. Rank up no próprio Golter. Ah, não vai dar. Tem que ser na Margarete mesmo. Marga. Marga. E aqui eu vou deixar o boy dar uma porradinha na gente. E aí no próximo turno a gente finaliza com os cards level 3 do Melee, tá? Que eu acho que ele vai dar bom aí, bora ver. Vai bater na gente, eu acho que vai estacar. Espero que sim. Vamos lá. Ok. Destacou. F1 mundo. Vou finalizar com. Vamos fazer assim, pra dar uma pontuadinha legal. Acabou. É isso. Só pra tirar uns orbs, né? Olha, tome, ó. Pronto. Finalizamos. Safe. Bora ver nossa pontuação. 5.407. Sem estresse, meus manos. Fácil, rápido e com uma comp que, no meu ponto de vista, é bem acessível. Por que, meu mano ali? Porque o Melee tá no banner atualmente. Você pega esses personagens no banner inicial, não precisa ser LR, meio que F. E aqui pode ser uma Brunilda tranquilamente. Botei os canozão pra dar aquela mudada, né? Que normalmente eu utilizo muito a Brunilda nesse GB. Eu, particularmente, curto muito ela nesse GB, tá? Mas enfim, meus manos, tá aí. Muito obrigado por assistirem, mas calma, antes de finalizar, vamos ali na lojinha pra me dar o mais caldo do que comprar.
Como sempre, tá? Vamos aqui pegar nossas recompensas, né? Opa, SA, hein? 119, delícia. Dá pra colocar mais uns verdadeiros despertar aí. Em três personagens só. Meu Deus, isso é muito caro, cara. Mas eu acho que eu vou colocar em um. Tô pensando em colocar em um personagem. E vou dar uma segurada e vou upar minha box. É filmando. Chega negócio de verdadeiro despertar. Tá, bora aqui na lojinha da guild. Na verdade, bora por aqui, porque toda vez eu esqueço, tá? De pegar meus pingentezinhos, ué. De vez em quando eu não vou na guild. Se você não entrar aqui na guild, você não pega os pingentes, você perde. Você tá ligado? Pois é. Então, pra mim não esquecer, já vou pegar aqui meus 800 moedas e também o meu pingentezinho. E beleza, Leo, o que que tu gosta de comprar? Bora lá. Aqui, eu curto muito comprar SA, óbvio que, né? Painel de ferro. Lembrando que você pode acumular isso aqui por um certo período e depois ficar comprando loucamente direto. Eu gosto de comprar também um potinho de vigor. Também gosto de comprar um pingentezinho. Também gosto de comprar um foodzinho ali, que do Belma, porque eu tô precisando bastante. Esse aqui também eu compro, porque eu sou meio doido. E é isso. Deixa eu ver como é que tá o ouro. O ouro deu uma farmadinha ontem, vou dar uma farmada hoje ainda. Lembrando, hein, que tá loucaço o desconto. Cara, aproveitem o desconto aí para você farmar o Forte Sogros. Principalmente aquela parte dos livros, do pote de experiência. E aqui, o que que tu gosta mais de comprar? Eu gosto de comprar esse aqui no meio, tá? Pelos materiais de skins que são garantidos. Fechou? E acredito que é isso, né? Esqueci de alguma coisa? Eu acho que não, hein? O pai lembrou de tudo. Deixa eu ver se eu esqueci. Bom, em relação, o que eu ia falar? Nem lembro mais. Mas enfim, acredito que vocês estão. Ah, é Forte Sogros, Forte Sogros. Lembrei. Só dicasinha rápida, que o pai não resiste. Vamos lá. Aqui, ó. Aproveitem para farmar isso aqui hoje, tá? Tanto os potes quanto os livros, caso você queira farmar livro, né? Ah, porque o ouro é semanalmente fica loucaço aí, liberado, né? Para sempre. Aqui não. Aqui faz muita diferença, tá? O farm. Isso é, normalmente é 34. Então, se você fizesse 10 vezes, daria 340 de vigor. Aqui não, mano. Você faz 170 de vigor as mesmas 10 vezes no final de semana. Então aproveitem para farmar isso aqui loucamente, tá? Aí na segunda você volta a farmar seguro padrão. Opa, olha, vacilado aqui, ó. Tava quase chegando em 5. Não pode nunca. Não pode. Opa, gentezinho, agora mais um. É, não foi dessa vez. Enfim, muito obrigado por assistir. Um abraço, meus manos. Até o próximo vídeo. Fui!